Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine. Quanto mais faz isso, pior. Os itens estão bonitos, hein? Existe um cavalo russo? Os bairros da torna só. É bonito. Hã? Eles são meigos, né? E vem nesta direção, a virar-se logo, hein? A gente está a andar como quem diz, não vou dar as costas. Filha da puta. Eles vêm na nossa direção, amor. Olha, esta está a tentar descobrir um caminho para vir ter com a gente, amor. Ai, Jesus, vou acelerar. Não. É? Que estamos nós. Com metade da banca já montada. Um sítio novo dos vídeos. Um sítio novo dos vídeos. Não é novo para nós, mas é novo para os vídeos. Já. É um sítio secreto. Só quem conhece é que vai saber onde é que a gente está. Oh Carlinho, nada a dizer nada, hein? Senão... Quem não conhece fica só a ver. É maravilhoso. Dos melhores sítios de pesca na nossa zona. Viste o ruim? Uhum. Anda aqui nas pedras, anda aqui a comer caranguejo. Caranguejo e camarão. Que isto aqui tem estes lismos, é o que o camarão gosta, né? Fica aqui preso a isto por teres contra a corrente. Aí era mesmo grande peixe, mano. Ainda lhe viu o lombo à tona da água e eu nunca te me assustei. Isto ainda andamos assim, os rebalos andam-nos a perseguir. Faz cá falta o Fábio para apanhar os rebalos. É. O que é que tem? Vou pôr lá na mesa de cima. Porquê que não? Eu só não faço mais com isso para ti, né? Eu sei aqui de fazer o que falo. Eu estou a vê-la. Don't worry. Sem mexer a cabeça.
A canininha. É maiorzinha a casa. Oh, uma bala! Uma boa bala! Uma boa bala! Pessoal, a gente diz pequenina e depois a seguir diz uma boa baila, porque a corvina tem um tamanho completamente diferente da baila, reprodução e tudo. Isto é baila robalo. Corvina é corvina. Baila. Olha lá a picar tão bem. Olha para isto, olha para isto, olha para isto, olha para isto. Ora miúdo, que é tudo teu. Essas ferras estão muito violentas. É com o quê? Casulo. Casulo, uma baila. É uma baila. Uma baila de palmo. Vem brigar comigo, filha da puta. Uma baila de palmo. Corvinota e boazita. Pela beicita. E vou levar com o azulito. Eu vou fingir que a corvina tu vais para cima dela. Já vi muitos cães com patas partidas à pala dos cavalos. Anda para aqui, amor! Aqui? Ai! Olha com a minha bicicleta. Olha cá, meu amor. Ele já não vem. Já foram embora. Está lá fora. Ainda anda aí um, acho eu. Estou mesmo a ver, a gente vamos embora. Com isto a picar por causa de não termos isco suficiente aqui. Está duas caixas de casulo aí dentro, mais uma de... Duas não, está mais uma. Mais duas? Ah, pois está mais duas. Está mais uma de ganso e mais uma de coreano. Não, não. Oh. Olha ali, olha ali, olha ali, olha ali. Oh, solta, larga essa merda! Já me piquei, já me piquei. Não te preocupes, eu tiro. Sai lá aqui, cuidado com os anzóis, vai ter com o teu dono, é peixe! Lá vai lá correr atrás de ti. Tá cá. Bora miúda. Aqui, Lucky. Olha aqui o peixinho, Lucky. Olha aqui o peixinho. Queres ver o peixinho? Anda cá. Estás a gravar? Estou. Olha aqui o peixinho, anda cá. Queres ver o peixe? Está aqui na cana do dono. Ah, vais ver o peixinho. Temos um peixinho. Não é lá dentro, espera. É aqui, queres ver? Temos um peixinho! Há uma canininha! Há uma rainha pequenina! É o peixinho, Lucky! Está aqui! Ah, peixinho! Há uma rainha canininha! Tu quais são estas cabronas do casulo? Não! É o peixinho! É o peixinho! É o peixinho! Ai, o peixe! Amor, vou partir este casulo. Olha, se não, mesmo que eu quisesse, não posso soltar, rasguei-lhe a boca toda. Ah. Fiz-lhe um buracão aqui de lado. Mas pronto, o pessoal diz que não é para soltar. A gente, esta, como tem a boca toda rasgada. Aí ela deu para aqui voltas. Uma vez, rasguei-lhe a boca toda. Esta vai ficar, porque é uma rainha, dizem que não se pode soltar. Olha a pequenina também, a de lá. Dá os toquezinhos. Ó, ó. Ó. Amor, tu filmas muito longe. Amor, isso é água, amor. Era uma vez. O que é muito pequenininho. Lucky, olha o peixinho. Olha, vem mais um peixinho. Anda cá, amor, olha aqui. É, vais cair dentro de água e depois a gente não te consegue tirar, que isto aqui é alto. O que é muito pequenininho. Olha a vermelha, olha a vermelha. O que é muito pequenininho. É uma rainha, anda, Lucky. Anda. Já não consegues subir. Já estás. Anda. Eu tenho. Vai lá, ajuda lá. É, já está, ela é fugida. Que dentro da água de sós. Há umas rainhazinhas para fritar. Hã? Pá, se achas que sim. Então, pois. O pessoal também diz que não se solta, não é? O
pessoal diz que não se deve soltar. Estou a gravar agora. Acabadinha de lançar, mal nem chegou a bater no fundo. Estava a pousar a cara. Hã? É o Sharks pequenino. Nunca apanhei, nunca devia apanhar nenhum, nem nunca apanhei, nem nada. Porque ela vez e disse não presta para comer. Ai, o caraças. Há bem que não me acontecia uma desta. É uma curvinota. É uma curvinota. Água com ela. É o peixinho, bebê. É o peixocas. É o peixocas. É o peixocas. Vamos soltá-la. Mas pula na água? Se der, não sei se dá. Olha aqui, esta levou porrada também. Olha lá. Dois toques. É o cardume que está ali. É. E tinha saído duas. A primeira ficou logo agarrada e a segunda ainda deu toques. Agora onde é que eu vou saltar isto? Num sítio onde eu não caia dentro de água. Num sítio onde eu não caia dentro de água. Mas agora. E vai ela. Um dia vamos experimentar a pôr a bolsa lá dentro da água. Oh, amor, toca na amarela, tudo ao peixe e corre! Tudo ao peixe e corre! Aí vai ela. Parou! Filha, eu quero que se não toque. Muito fixe! A corvina teve olha tempo a nadar aqui ao pé de mim! Ficou tão bem, não, vem, não vem o quê? Não vem, então eu estou a ver aqui ela a cabecear. Vem. Amor, ali à frente eu estava a sentir a cena da chumbada, não estava a sentir mais nada. Olha aqui, olha o peixe! Olha o peixinho, anda aqui. Cá, amor. Olha a tua. Olha acabei tu. De lançar, estás a gozar. Olha aqui, ela eu a bater. Eu acabei de lançar, amor. Olha aqui, ela a bater. Era miúda. Ora, vá para fora. Dá uma solta. Vai. Ai, acho que esse não vai dar, não sei. Já se vê. Vou ver o anzol tão lá dentro. Yeah. Vou lançar esta cana. Vai picar dessa maneira. Já estou a sentir força. Mas não, é pequenina também, é assim desse tamanho. Aquela vai ver, leva o telemóvel contigo. Eu estava a botar dentro de água. Oh, amor, eu acabei de lançar a cana. Então, nunca tinhas visto, aí. O que é que tu me disseste ainda agora? Yeah. Nunca tinha visto. Então, está aí. Olha aquela a picar também, ó.
Pensa. Aí, olha para aquilo, olha para aquilo. Qual? A amarela? Então, a amarela depois já deve estar lá uma machinha de tempo, há bocadinho já picou. Ah, mas eu tenho as coisas canas todas fora d'água, tenho que pôr canas na água, se eu não apanho peixe. Empresta-me a GoPro. Toma, tira rápido. Pequeninas, pessoal, mas o pessoal diverte-se bem, que isto é bem engraçado. Vamos lá ver se a gente consegue fazer aqui. Olha lá, minha. Faz como a outra, manda-te para dentro d'água. Lucky! Está lá ao fundo. Anda. Olha o peixinho! Ai, ai, Jesus! Não traz nada. Não. Bateu a primeira, deve ter ido embora, deve ter ficado um resto casulo, bateu a segunda. É. E foi-se tudo embora. Olha lá, agora sim. Agora é um bom peixe? Agora sim, ou então são dois. Ou então são dois. Vem agora ficou os dois, já. Vem a cabecear muito. Aí, era uma boa corvina, né? Lá. É pá, precisa mandar uma água aqui. São duas. São duas? São, e a de baixo é melhor. Ah pá. Não, é só não. Uma, mas traz outro fio. O que é isto? Ah, traz outro fio. Traz aquela cana. Esta sim, esta já vale. Esta já vale. Merda, que cagada que aqui vai. Segura a tua cana. Aí, essa já é boa, essa já é medida. Esta já. Espera, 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 ficou um anzol. Esta já vale. Esta já vale. Esta já vale. Olha o peixe lá aqui! Ela quer os cavalos. Está a fumar isso, não sei. Não. Olha, olha, olha para isto, olha, olha, olha para isto, olha para isto, olha para isto, olha, olha, olha que coisa mais linda. Outra vez. Oh, mais um. Já foste, adeus peixe! Adeus peixe! Acho que mais um peixinho que todo vai tirar e é bom isso. O mesmo que tem essa cana a dobrar toda, mas essa cana também, né? Acho que a tua cana amarela também ficou. Não, estou a ver. Esta é canininha. É. Esta vai para a água. Released! Então foi-se embora. Ou é muito pequenininha. Foi-se embora. Foi-se embora. Foi no casulo esta. Estás a ver? O casulo dá todo desgravatado. As putas no casulo são mais manhosas, estás a ouvir? Ya, é isso mesmo. Eu gosto tanto. Gosto tanto quando eles passam lá longe. E empurram-nos todos para cima da gente. Se bem que acho que chega uma parte que o peixão lhe faz do ar. Oh, está a picar! Oh, está a picar!
só queria ver o casulo. Já nem limpo as mãos, nem nada, não vale a pena. Se é isto por todo lado. Agora que não ficou. Oh, amor, se tiveres aí uma pausa, achas que me podes ver o caso? Não consigo! Oh, onde saca? Não consigo, eu tenho aquela cana para ir ver à boia, ainda não fui ver. Como eu? Seja por isso. Hidrata-te. Eu preciso. Porra. Porra. Olha esta. É. Está a filmar, não está? Está. Por acaso está. A minha cadela está de guarda à cana, à espera que ela pique. Está de guarda. Lucky, estás de guarda à cana? Lucky? Miúdo. Maluca. Estás de guarda? E o dono é que vai dar pássaros também? Mano... Que deixou? Não sei, mas é muito. Olha. Olha, uma boa, olha aqui, olha. Só deu um toquezinho, caraca, cá. Olha para isto, avergado. É? É sério? Olha aqui. Vai aqui, anda para aqui. Vai para aqui. Olha para isto, avergado. Um de 1,5 metros. Ah, está a cabecear, sim senhora. Pode ter trazido duas, né? E aquela chumbada e coisa. Não, amor, esta cana não é. E das outras também não. Não, é um caranguejo, já estão a ver ela às voltas. É. Não, não. É um mortão. Tinhas que tirar, não é? Pá. Tinha que ser. Só para não faltar. Só para não dizerem que... Ah, e tal, o Simão agora hoje... Agora já tira peixe, já não quer saber do caranguejo. Simão hoje desprezou os caranguejos. Não, estão aqui, motherfuckers. Caranguejos peludos chineses. Isso está cheio de ovos, não está? Da merda que não acaba. Não está. Olha que isso tranca-te no dedo. Ai, estes são tramados aqui também. Parecia que estava cheio de ovos aqui, olha lá.
reis. Pessoas que andas dele, nada. Eu trazia em cada uma rainha e esta corvinota. Vou soltá-la porque eu amanhã venho cá apanhá-la outra vez. Estão a perceber ou não? Como é que é? A maré já te chupou. Yeah. Olá, amiguinha. E vai ela. E tu, soltas um peixe? E pronto, acabámos o nosso dia, chegámos finalmente ao carro depois de uma caminhada zorra. Aqui a nossa bicha está de arraste, não é ela aqui? Não é? Ai, lá aí! É de arraste. Não sei onde é que deixei a carraça. A dona está-lhe a tirar as carraças, dar-lhe aqui uma limpezazita, tirar algumas que ela tem. Olha algumas. E pronto, mais um dia na luta. Foi um grande dia. Tivemos o primeiro fornezinho do ano, um fornezinho um bocadinho mais a sério. Embora o peixe seja pequenino, mas dá para a gente se divertir bem. Deu para trazer 3 ou 4 peixes para casa que tinham medida. O resto foi tudo para a água. E pronto. Ah, e trouxemos as. E trouxemos mais. As rainhas. Um sacalhão de lixo que não era nosso. E está lá muito mais para trazer. E está lá muito mais para trazer, mas a caminhada é de 1 km e tal a quase 2 pelo meio do mato. Não é fácil. Portanto, está aí. Em breve há mais. Ei, tchau. Desculpa, estou demasiado entretida a matar carraço. Precisas de matar, amor, manda só para o lote. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could put it to the sheet. Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you.